Ano bom com muitos jogos bons, porém muitos jogos também que foram tranqueiras. Algumas tranqueiras ficaram extremamente populares, né? Como o próprio jogo do The Walking Dead e do Kong. Entretanto, nós temos outros jogos que foram bem mal avaliados, principalmente pela crítica. E hoje eu quero falar aqui dos 10 jogos piores do ano, mais mal avaliados, no caso, em relação às suas notinhas. Essa lista foi feita pelo próprio Metacritic. E esta lista tem um porém, ela não abrange jogos com menos de 7 notas, ou seja, jogos que estão abaixo de 7 notas não aparecem aqui. Então jogos como o Kong e o próprio The Walking Dead, eles não estão nessa lista porque eles receberam acho que 4 ou 5 reviews de sites ali, não sendo o suficiente para entrar na categoria. Então vamos lá, falando do décimo até o primeiro com a pior nota do Metacritic. Vamos começar com Gargoyles, um jogo remasterizado lá do Mega Drive. Esse jogo, entretanto, ele não tem uma legião de fãs muito grande e ele é um jogo relativamente datado para a época, sendo complicado principalmente para as novas pessoas que estão entrando nele. E com isso, acabou meio que sendo meio um tiro pela culatra esse remastered do jogo, agradando sim alguns fãs, mas até alguns fãs mesmo não gostaram tanto. Isso porque ele é basicamente um remaster gráfico, que mudou um tanto a arte, ficou no estilo mais cartunizado e diferente do estilo gótico, mas que ele mantém exatamente a mesma jogabilidade, porque assim como por exemplo o remaster do Diablo 2, você pode com um botão ficar alternando entre a versão antiga e a versão remasterizada, ou seja, o jogo não teve mudanças e nem nada em relação ao jogo original, o que poderia ser algo mais interessante, talvez para poder conseguir trazer um novo público, né? Então o jogo ele continuou com algumas frustrações, como a hitbox, principalmente com os novos gráficos. As pessoas relataram que a hitbox não tá tão boa assim, não ficou tão interessante, né? No geral, ele foi um remaster um tanto esquecido e não ficou ali a gosto da galera, se mantendo extremamente datado, né? Recebendo a média aí de 49, ocupando a décima posição aí dos 10 jogos mais mal avaliados do ano. Outro jogo aqui que entra é o Loop 8 Summer of Gods, com a mesma média ali, né, de 49 do Gargoyles. Esse jogo ele tinha uma premissa semi-interessante, mas que a execução não deu muito certo. Não sei se é porque o gênero não se casa muito ou se simplesmente eles não conseguiram executar muito bem essa ideia. O Loop 8, como diz o nome, é um jogo de loop. É um jogo como se fosse roguelike, onde você repete as coisas. Só que esse jogo, ele tecnicamente não tem combate. Ele quase não tem combate, porque ele é uma visual novel. Exato. Esse jogo é no quesito de você voltar, meio que repetir as coisas, voltar no tempo ali, pra você desbloquear novos diálogos, novas histórias, coisas novas no jogo. Só que a galera que jogou aí esse game falou que isso ficou muito mal executado, que você volta e simplesmente fica pulando diálogos até você chegar em alguma coisa diferente e que não é nada de muito incrível assim. E tão diferente do Hades, por exemplo, que é um jogo de roguelike que tem combate, mas que a história, consequentemente, ela progride quando você falha, aqui você meio que não tem isso, né? Você só tem que voltar pra descobrir mais diálogos ou algumas coisas ali, e não tem toda aquela ótima construção na evolução da história como o jogo Hades tem. E acabou que a execução não ficou boa, a galera não curtiu esse jogo, ele foi bem mal avaliado. Mas a ideia, eu não acho ruim a ideia desse jogo, não. Gangs of Sherwood. Esse jogo ele é baseado na história do Robin Hood. Ele recebeu 48 de nota e ele é um jogo estilo Vermintide. Você já jogou? Um jogo que você vai enfrentar diversos inimigos enquanto você vai upando seu personagem. Um jogo que é feito basicamente pra você jogar em co-op, senão é extremamente chato. Mas ele também é bem chatinho em relação a jogar com amigos também. É um jogo que não veio muito barato e também é um jogo que é muito curtinho. Em 10, 12 horas... tudo ali meio que já se completou nesse game, é pra jogar com os amigos ali, passa muito rápido, não tem um preço muito apelativo, o combate, assim, os visuais, ele até parece jeitosinho você olhando ali, mas também, né, a gameplay não é excelente, não é tão incrível assim, tem poucas variedades, o jogo tende a ficar muito enjoativo, mesmo sendo muito curtinho, né, o que é uma ideia até que poderia ter dado certo. Outro jogo aqui que nós temos é o Hellboy Web of World. Esse jogo ele já apareceu aqui no vídeo dos jogos que mais floparam esse ano. Ele realmente teve muito pouca venda, muito pouca pessoa jogou. E também ele foi bem mal recepcionado, recebendo 47. É um jogo ali que se passa, né, do Hellboy, pra quem curte. E um jogo estilo beat'em up, roguelike. Só que não funcionou muito direito. A gameplay dele era bem ok, assim, né.
Isso agradou levemente os fãs, ele não tem notas horríveis assim, mas, né, na crítica ele foi bem ali, né, sofrido. Eu até fiquei assustado porque eu vi que foi um jogo que flopou e foi mais ou menos assim bem recebido, nada demais, mas eu não esperava que ele entraria nas piores notas do ano, assim. Tanto que pra mim ele é um daqueles jogos em que a crítica não gostou, entretanto os jogadores sim, porque ele tem inclusive boas ali notas positivas por parte dos jogadores no Metacritic. Então é um joguinho que tem problemas, mas ele aparentemente não é um jogo totalmente lixo. Mas ele ficou com notas bem baixas aí. Crybaby Boys Rockai City em sexto lugar, ocupando ali com 43 de nota no Metacritic. Esse jogo, ele, eu acho que é aquele jogo que a gente olha e fala, cara, eu acho que eles torraram toda a grana que teriam para um possível desenvolvimento melhor para pagar os atores, porque esse jogo é recheado de atores famosos, não é uma empresa extremamente gigante, né? Então teve que arcar, eu acho que, boas despesas com esses atores. Desde atores como, por exemplo, Chuck Norris, que é muito famoso, mas se você olhar, você vai ver vários atores que você conhece e se identifica, né? Principalmente ali da galera dos anos 80, 90. E, entretanto, a gameplay do jogo é bem precária, ela é repetitiva, é enjoativa e é bem desbalanceada. A galera falou que deram uma melhorada hoje em dia, mas no lançamento, né, que é quando as notas são lançadas, esse jogo foi bem criticado. A inteligência artificial era meio zoada e ainda tinha vários problemas, né, na questão de repetição, de combate, de problemas de NPC, bugs roubando a partida, assim, de conseguir acertar você, de pontos que não era pra acertar. Enfim, o jogo ficava um tanto frustrante, massivo de se fazer as coisas, né, e acabou que ele ficou caindo ali, bem como um jogo bem mediano. Ele é uma mistura ali de Payday, né, com um roguelike, assim, é um negócio meio esquisito e que deu um tanto errado aí. Bem, nós temos aqui o Testament The Order of High Human, com 41 de nota. Esse jogo ele teve algumas críticas por parte dos jogadores. O primeiro é que, por ser um Metroidvania, ele era extremamente linear, com pouco backtracking, que geralmente foca muito nesses jogos. É um jogo de primeira pessoa, medieval ali, conforme você vai avançando, progredindo, desbloqueando habilidades. Uma das principais críticas em relação a esse jogo é o fato dele ter um level design um tanto chato e entediante, os inimigos serem bem escassos, né, em questão de variedade, e o jogo se tornar um pouco monótono conforme você passa o tempo, ele não prendendo tanto o jogador aí, né? Além de alguns outros problemas aqui e ali, esse jogo foi bem criticado ali, né? Em parte também pelos jogadores, que deram notas mais neutras na Steam, mas a crítica também, né, caiu bastante em cima dele. Quanto um erro. Esse jogo é basicamente um erro mesmo. Ele teve notas de 40 no Metacritic, sendo ali o quarto jogo mais mal avaliado do ano. Esse jogo, né, você jogava com um bombeiro, né, você tentava salvar ali pessoas, né, que era uma mescla ali de combinação de zumbis com terroristas, tinha uns monstros, era um meio survivor ali. Só que o jogo, cara, ele era muito mal feito, tinha, assim, coisas que faltava textura nos assets, era um negócio bizarro, o level design desse jogo era igual, repetitivo, nada salvava muito nesse jogo, né, nem a temática era muito boa, nem os gráficos, nem a gameplay era tão incrível assim, o jogo que ficava muito repetitivo, enjoativo, com uma execução técnica muito precária, um jogo muito esquisito mesmo ali, e que a execução ficou péssima, né? Os trailers eram um negócio meio interessante ali, pô, survival, tinha uns monstros maneiros. No fim, não deu muito certo. Outro jogo de terror que nós temos aqui é o Grey Hill Incident. Eu falei dele sobre os piores jogos do ano aqui, porque é um jogo, cara, ruim, bem ruinzinho assim, mas ele tem um certo potencial lá no fundo, cara. Se eu olhar ali, pô, no interior é uma boa pessoa, sabe? Porque é um jogo que conta sobre invasões ali em Green Hill, invasões alienígenas, e é aquele negócio bem de UFO mesmo, né? Você tem o ZTzinho naquele formato, disco voador. É legal, ele passa uma vibe interessante, ele passa uma atmosfera legal até pro jogo, a ambientação do jogo é bacana, né, os alienzinhos ali, no começo principalmente, a espaçonave descendo, pô, é um negócio bacana, mas a execução no geral, né, conforme você avança, é ruim. Primeiro que é um jogo muito curto, muito curtinho, e o valor dele não combina. E segundo que, tipo, o combate é tosco, depois a história é muito ruim, os personagens, a atuação dos personagens, eu sei que é um jogo indie pequeno, mas ele foi vendido meio caro ainda pra tentar justificar essa pequena qualidade, né, mas os diálogos são toscos, falta um pouco de noção de melhor usabilidade do usuário ali, tem coisas que você se confunde com coisa básica, qualquer jogo faz,
É, tem uma cena lá que você tem que colocar o gato na mesa, mas tipo, você não interage com a mesa pra colocar o gato. Você passa, o gato teleporta pra mesa. Eu falei, ué, eu já fiz isso, não vi? Então, tem umas paradas meio esquisitas nesse jogo. Ele ficou bem precário, bem ruimzinho, né? Ficou com 38 de nota no Metascore. Nós temos aqui o Flashback 2, ele é uma sequência de um título lançado lá em 92, o Flashback 1, que eu particularmente também nunca joguei. Mas o 2, cara, eu tava vendo a review desse jogo, dos caras da IGN falando, cara, eu não sei como o cara teve paciência de terminar esse jogo. Porque, cara, é surreal os problemas que esse jogo tem. Ele tem problemas que, tipo, não é um jogo que, pô, é enjoativo e tal. Ele é um jogo bugado. Sei lá quantas vezes o cara falou que ele teve que dar reload em save. De momentos que a armitia dele lá travava e não atirava em nada, não funcionava. Há momentos de ir pra arena de boss e o boss não aparecer e ele descobriu que ele tinha que voltar lá atrás pra tentar atrair o boss, porque o boss podia ficar travado no próprio cenário. É o momento do boy simplesmente não falecer, ele tem que tentar empurrar o boy. Cara, é um negócio surreal que a cada vez coisa que ele fazia, o jogo bugava, ele tinha que reiniciar. Um jogo cheio de problemas de stunlocks, de você ficar travado e não conseguir progredir. Ainda bem que ele tem vários slots de save, porque senão, mano, seria impossível isso aqui. O Flashback 2 eu vi, cara, eu achei muito engraçado o cara comentar sobre isso. Mas eu fiquei com pena do cara ter conseguido jogar esse jogo aqui, porque, nossa, que negócio tenebroso esse jogo, cara. Ele, eu acho que poderia entrar no título dos piores jogos ali populares, né, que ficaram famosos por serem muito ruins, mas ele acabou não conseguindo entrar ali junto com o Kong e tal, porque ele, pelo que eu vi, ele tem um ótimo ali chance de entrar. Em primeiro lugar, com 34, nós temos o rei deste ano, não pode faltar ele. Gollum, o jogo do Gollum. Maravilha, né? O jogo que acho que ninguém esperava que fosse bom. Um jogo de stealth do Gollum, extremamente mal projetado, frustrante. Pago, né, via full price, tinha que pagar um full pricezão pra jogar esse jogo. Além disso, o jogo tinha microtransações, as expressões faciais, a execução, bugs. Era um jogo totalmente complicado, né, complicado de terminar, tedioso, truncado. Nossa, complicado demais o jogo do Gollum, né, cara. Intancável, consegui tentar terminar o jogo, não dá. Mas, basicamente, né, eu acho que não era muita... surpresa, esse jogo tá em primeira aí com a pior nota do ano. E basicamente são esses jogos aí que mais foram ali, né? Com as piores notas, não passaram de ano aí. Vamos repetir. Esses são então os piores jogos do ano de acordo com as notinhas aí da internet, né? E eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo pro povo. Até a próxima. Feliz ano novo e tchau, tchau.